temporada. Em 17 partidas, atenção à resposta do Braga. Bola em esgaio. E bem, Yuri Medeiros sobre dois adversários. Vai ali circulando a bola o Sporting Braga. Al-Musrati a lançar bem para a entrada. 10 contra 10 neste momento no relvado do estádio do Rio Ave. Mais um passo de ruptura para Carlos Mané. É um filão que está... Reorganizando-se. Passo longo de Musrati. Muito bem, a variar o jogo para o lado direito. Meio campo contrário, a equipa soriana toda ela metida no meio campo ofensivo. Bola longa. Atenção, grande parada. Além das baixas que já aqui mencionamos várias vezes, também de fora. O criou-lhe ali algumas dificuldades. É o Musrati quem chega para o gol do Sporting Braga. Minuto 4 na partida. De novo a circular pela linha média do Rio Ave. Passa direto de Al-Musrati para a desmarcação. Diogo Figueiredo, a bola travou. Está na lateral do Rio Ave. Cruzamento atrasado. Borga, Carlos Carvalhal pretende aquilo que costuma fazer. O que pretende também de Sequeira. A bola ainda o avançado espanhol. Al-Musrati, Ricardo Horta vai para o quinto gol. Tarantini. Al-Musrati. A solução, a mesma solução, o passe é muito bom para a desmarcação de Nuno Santos. Transportar a bola até ao meio campo do Rio Ave, como é importante para o passe ter a bola nesta altura, dentro do meio campo do adversário. Mas Danielson Júnior rapidamente perdeu a bola para Al-Musrati. O Sporting para a recuperação. É muito importante a reação à perda, sobretudo agora do Sporting Braga, porque já percebeu.